Yeah. Dá todo o meu poder, logo no primeiro. Centos. Limpar isto, sub que ele morre sempre. Tu tens de atacar, não interessa, ataque com tudo que tu tens. Que é? Knockout? Como? Ela não atacou. Morreu outra vez. Habilidade. Morreu outra vez. Não, tenho de atacar, tenho de atacar. Faz 200, mas faz fogo. Consegui, não acredito. Consegui matá-lo! Consegui matá-lo! Consegui matá-lo! Espero não ter mais nenhum igual a esse à minha frente. Não faço ideia do que eu faço. Oh, daqueles. Magnífica. Curar.
defende. Tu podes usar uma habilidade tua. Eu não tenho que provocar o Balca. Menos um. No sísmico. O soco guarda. Faz este. Segundo guardião. Isso é 20% de defesa, acho eu. É 20% de defesa. Eu preciso dizer que essa área onde o Vênus e os seus soldados mortos para serem ressuscitados, que é um labirinto cheio de tumbas. E está chamado de que o clérigo da ordem deve viver aqui, à ala dos mortos, para banir as almas. Blá blá blá. Okay. Agora que ponho o mapa da... Não acredito. Ainda faltam duas zonas, ok. Então houve gêmeos com o cintilador do outro. Ok.
Faça disso. Ela aumentou. Ficou estilizar. Estilizar? O que é isso? Oh, quantos mais estão aqui? Discussão do guardião. Defende. Tens de dar mana a ti próprio. Que final é disto? O que é isto? Por uma maldição? Muito ataque, mas tu... Não, eu não gosto daquele poder. Aquele poder não presta. Eu não gosto de fazer danos em mim próprio. Qual é a ideia de fazer danos em mim próprio? Faz isto, Nikhil. É, tenho que limpar isso. Provoca. Um guardião defende, fazer um murro. Este. Rapidez dele. Gosto de turnos dele e matá-lo. Tenho que tirar este. Gosto da rapidez.
Sou nível 19, fixe. Não posso curá-lo. Não preciso curá-lo. Só isso? Só isso. Não, o livro anda sozinho. Fixe. Não, corre, corre, corre. Está fechado. Ah, porque não consigo andar. Era para onde? Oh não! Não consigo passar isto. Não. Nível 20. Um golpe matou-me logo uma vez só. Fugir. Fuga falhou, claro que fuga falhou. Fugir. Não consigo fugir. Fugir.